Galera, mais uma videoaula para vocês aí. Videoaula do solo da música Nothing Else Matters, do Metallica. Ok? Não é um solo tão difícil assim. Eu vou passar primeiro a base para vocês. E antes disso, queria apresentar para vocês minha guitarra Tajima PR100. Ok? Acho que vocês não viram nesse canal ainda. Eu vou deixar o link no meu canal cover de guitarra, certo? Aí na tela e vocês deem uma olhada lá. Os novos covers que eu tô fazendo. Ok? Então vamos lá. Passar a base pra vocês. Não é complicada, não. Ela vai se repetir duas vezes aqui. Aí na terceira vez, né? Ela vai alterar um pouco. Certo? Vamos passar direto aqui para o solo então. Ok, eu vou colocar a tablatura para vocês, aí vocês me acompanham que eu vou tocar devagar aqui. Aí a música entra na introdução, né? Vai ser o final da música. Então essa foi a videoaula. Foi bem rápida. Pra avisar também que eu não morri. O canal tá bem parado, né? Então eu vou deixar alguns links aqui embaixo. Que agora eu tô formando uma banda, ok? Broken Knives. Caso vocês queiram dar uma olhada lá. Em breve a gente vai postar a nossa primeira música autoral lá, ok? A gente tá dando uns ajustes ainda. Mas então, era isso. Falou.